Bom galera, então vamos lá, vamos fazer mais um vídeo aqui. Cara, quer saber a real? Tem muita gente que tá na pobreza porque é burro pra caramba. Não, não vem ficar botando cupinha no governo, sei o que lá. Eu sei que eles fazem asneira, mas tem gente que é burro pra caramba. Como é que você ganha um salário mínimo e compra um tênis de mil reais? As pessoas preferem pegar dinheiro emprestado do que gerar o próprio dinheiro. Ninguém tá falando de você fazer uma faculdade, porque se você não muda na tua cabeça, não muda no bolso. Uh, jet reto, como deixar de ser pobre? Eu nunca fui dessa área. Eu era o típico brasileiro que só conhecia poupança e investia na poupança. É, aí não dá pra falar que é o típico brasileiro, porque nem isso a maioria faz, né? Então eu só conhecia isso. Mesmo sendo pobre, você consegue, porque eu sou pobre, né? eu ganho pouco, sou casado, tenho casa, tenho financiamento, um monte de coisa, levo marmita e tô conseguindo, você também vai conseguir. O que, que é educação financeira? Você saber ganhar dinheiro com inteligência, usar dinheiro com inteligência e multiplicar o dinheiro com inteligência. É um tripézinho que eu uso de forma didática, né? Mas eu parei pra pensar e falei, bom, eu sou um coach? Não, sou um economista? Não. Mas burro eu não sou, porque eu tenho um monte de. Coisa melhor que os caras que ganham muito mais que eu? Já tinha uma casa própria, um apartamento, tinha um carro quitado, viajava com a minha esposa tal. E os caras que ganhavam bem mais que eu tava tudo lascado. Eu pensei, cara, o que é que eu faço que. Minha vida tá boa, mesmo sendo um assalariado CLT que ganha menos de 3 mil reais. Aí eu descobri, né? Que eu era muito bom pra fazer renda extra, ganhar dinheiro. Eu era muito bom pra não gastar dinheiro com besteira, ostentação, impressionar os outros. E isso me fazia conquistar coisas realmente relevantes na minha vida. Só que o último aqui que eu investia eu não manjava nada. Então eu falei, vou ensinar os dois aqui, né? Eu sei que tem muita gente que reclama, que fala assim: pô, Duda, você fica falando como se a culpa fosse do pobre. A culpa é do governo. Eu sei, mas vou fazer o quê, velho? Não muda. O que eu faço? Eu posso. Agora, o que o presidente faz, eu não posso. Claro que tá errado. Claro que é um problema estrutural. Mas tem gente que tá reclamando que é um problema estrutural. Na época do Itamar Franco, do Fernando Henrique, da Dilma, do Temer, do Lula, do Bolsonaro, da minha avó. Já passou 80 gestões e o cara continua reclamando. A culpa não é minha, de um problema estrutural. Tá? Mas e aí? Eu vou ficar esperando 50 anos que o governo mude? Então eu falei, vai trabalhar mais. Vai fazer renda extra. Aí ah, eu falei naquele vídeo, galera, eu tenho seis fontes de renda ali no meu emprego. Você tem quantas? Ah, mas eu tenho que trabalhar, é difícil. Mas. Eu para mim também não é gostoso. Só que é assim que eu consigo ter meu apartamento, meu carro quitado e tô indo viajar com a minha esposa. Aí deu certo. Eu fui descobrir que tem gente rica que é burra para caramba com dinheiro também. Tanto que eu já dei palestra agora sim. Eu dei palestra já no Alphaville. Já dei palestra para médico. Por quê? Porque educação financeira é um negócio que a gente tem que aprender estudando. E é o que eu mais levo lá no canal. Linguagem fácil. Eu não uso termos difíceis e nem sei usar para falar a verdade. Uma vida simples. E eu não tô falando que é errado a pessoa não ter uma vida simples. Só que eu gosto e para mim é muito bom porque as pessoas se identificam mais comigo do que com a pessoa que anda para lá e pra cá de helicóptero. Outra coisa, tudo que eu ensino é o que funcionou para minha vida toda. E muito do que eu falo, eu ainda faço. Rendas extras, como economizar, como não rasgar dinheiro. Que é um erro que muita gente, quando ganha, começa a cometer, né? Perder a noção das coisas. Né? Mas como deixar de ser pobre e mudar de vida? Então vamos lá, o que é pobre para mim, financeiramente falando? Ah, tem gente que tem dinheiro mas não manter saúde, tô falando de grana. É a pessoa que não tem dinheiro nenhum. Não tem dinheiro investido, é a pessoa que tá toda endividada e é a pessoa que trabalha o mês inteiro só para pagar conta e boleto. Isso para mim é uma vida ruim, que eu colocaria como uma vida pobre. Por que, que eu falo isso? A questão da quantia, do valor que você ganha é fundamental? É muito, é muito. Só que eu ganhando 3 mil, eu tinha uma vida muito melhor do que amigos meus que ganhavam 8. Então eu ganhava menos, ganhava, mas eu tinha dinheiro na poupança, não tinha dívida nenhuma, a não ser o financiamento do meu apartamento, que tava controlada e eu ganhava e no sexto dia útil eu tinha de não acabava no sexto dia útil por causa de conta e boleto, eu conseguia curtir conseguia comer fora com a minha esposa conseguia ir num cineminha, dentro das limitações do tanto que eu tinha, né, conseguia viajar com ela, então eu me via numa situação muito mais rica do que de pessoas que ganhavam muito mais que eu, só que usavam dinheiro de uma forma muito ruim e ficavam agoniada porque não tinha nada e tava toda endividada, então para mim o Pobre é todo endividado, não tem dinheiro nenhum investido e trabalha o mês inteiro só para pagar conta e boleto. Então, como sair dessa situação? Exato. A burrice é a forma mais eficaz de manter alguém na pobreza a vida toda. Tchum. Então eu começo por aí. E eu falo essas palavras, não é que eu sou inteligentão, então, não. Eu sou burro pra caramba um monte de coisa. Mas eu sei que eu também sou em muita coisa. Sim. Todo mundo é burro em algo, né? Sim. O problema não é você se sentir burro. O problema é você se sentir burro e não se incomodar com isso. Eu me incomodei quando eu li aquele livro lá e não entendi. Aí falei, caramba, eu vou ler esse, esse esse pra eu estar tá preparado pra esse. Que eu não sou fio de jegue, né? Pô, como é que o cara escreveu o livro e eu não consigo entender? Você tem que ter cebril, velho. Não, cara. Eu não nasci para ser um fio de jumento. Eu preciso entender as coisas. Esse é o primeiro passo para você sair da pobreza. Tem um livro que eu gosto muito, do Napoleão Hill, que é o Mais, esper mais Esperto Que o Diabo. Muito bom. Aí ele tem uma sacada lá que eu acho muito louca: O segredo para manter tanta gente na pobreza é fazer com que elas sejam alienadas. E aí nas minhas palavras, é né, o que, que é um alienado? É a pessoa burra que não tem opinião para nada e acredita em tudo que ela ouve. E eu achei muito louca essa sacada dele, né? Então, o primeiro passo para sair da pobreza estudar, porque se você não muda na tua cabeça, não muda no bolso. Você tem que começar a entender como usar o dinheiro de forma inteligente, entender como ganhar, entender como multiplicar. E aí entram os livros, que é a forma muito barata de você evoluir, né, e, intelectualmente e tudo mais. Então, primeiro passo Ficar de saco cheio. Esse é fundamental. Eu não aguento mais ser pobre. Caramba, velho. Todo mundo veja aqui no meu Instagram no viajar e só eu que não tenho dinheiro nem pra ir pra Carapicuíba. Caramba, né? Eu não aguento mais. Tá tem calma. que mudar. Boa Segundo, estudar. Agora eu tenho que começar a aprender e estudar sobre esse negócio pra ver o que, que eu tô fazendo de errado e como eu posso melhorar. Uhum. Terceiro, você fazer renda extra. Por quê? Porque no Brasil a maioria ganha pouco. Eu também ganhava pouco. Só que com as rendas extras que eu fazia, eu mais do que dobrava o meu salário CLT. Então trabalhar e fazer renda extra. Fez a renda extra? Quitar a dívida. Por quê? Porque o brasileiro tem muita dívida. 80% da sua família tá endividada. Então tá tudo lascado, aí a cabeça fica ruim, a saúde mental fica ruim. Ele não pode mais curtir a vida porque ele tem dívida pra caramba. Então quita essa porcaria aí. Tá. Quinto, montar sua reserva de emergência. E sexto, começar a investir. Aí você pensa, né? Parece que é difícil, Duda. Caramba, é muita coisa. A média dos brasileiros de dívida fica entre 3 e 4 mil. Então vamos botar aí 3 pau e meio. Primeiro, não é um Deus os acuda, velho. Claro que tem gente tá tá... 30, mas a média, segundo a Serasa, é na faixa de 3,5. Não é um bagulho de louco. Aí eu já começo a dar os, as broncas na galera. Como é que você fala que é impossível você quitar as dívidas, mas não acha impossível comprar um iPhone de 5 pau? Entende? Como é que você fala que não consegue quitar a dívida de um pau e meio, mas compra um Nike Air Max e custa um pau e meio? Aí eu, aí eu dou essas broncas, que tem funcionado, porque a galera tá percebendo que o problema não é necessariamente o dinheiro, é a prioridade. Ela prioriza ter um celular caro ou um relógio caro, mais do que ter um nome limpo. Ah, Duda, mas não é assim com todo mundo. Eu sei que não é assim com todo mundo. Tem gente que tá desempregado, tem gente que mora num lugar que não consegue trabalhar no sertão do, sei lá onde que é mais difícil. Tá doente, perdeu tudo na pandemia. Claro que tem casos assim. Só que somando todo mundo que me segue nas redes sociais, que dá alguns milhões de pessoas, eu tenho visto é mudança de hábito, que tem feito a pessoa sair da pobreza então é falta de prioridade aí vamos lá A pessoa tem três pau e meio de dívida hoje tem várias plataformas para você renegociar a dívida com até 99% de desconto e empresas sérias que funcionam de verdade então vamos dizer que a pessoa consegue diminuir para 2 mil reais essa dívida e 40% sei lá de desconto dois pau tá fazer uma renda extra. Entende, Caio? Eu não tô falando que é fácil. Eu tô falando que você vai ter que fazer alguma coisa pra sair disso. Que não vai sair sozinho. Ah, vai, Deus vai mandar um anjo. Ah, o que tem aqui seu bolinho? Não, você vai ter que fazer. Você fez, foi por burrice ou não? Foi por um problema? Fazer o quê? Tá feito o um negócio. Vai ter que resolver. Só que aí qual que é o problema? As pessoas preferem pegar dinheiro emprestado do que gerar o próprio dinheiro. E a renda essa é uma forma de você gerar seu próprio dinheiro sem ficar dependente de empréstimo, limite, cartão, cheque especial, esse monte de coisa. Sim. Vai fazer. Vai fazer o seu dinheiro com, com renda. Dá extra, ah, Duda, mas eu não sei. Fazer Uber, entregar iFood, passear com o cachorro, vender doce no trabalho, vender semijoias como renda essa na, na igreja, no, no, no ciclo social que ela tem, alguma coisa. A maioria dos exemplos que eu dou lá no meu vídeo, você consegue tirar pelo menos 600 reais por mês. 600 por mês. Em um ano. Ela consegue R$7.200. 12 meses, 600 pau. Com 7 pau e 200. Você quita essas dívidas, uhum. monta uma reserva de emergência de 3 pau e começa a investir. Quando você vai ver em um ano, você já tá longe do que você tava hoje. Como? Sair da pobreza, como mudar de vida em um ano. Tem um monte de depoimento lá de gente falando: Duda, na metade do ano eu já consegui o que eu queria. Só que foi não, tem que fazer renda extra. Por quê? Porque é o dinheiro que vai ajudar. Então você vai precisar seguir esse passo a passo, vai ter que estudar. E aí, uma reflexão que eu fiz esses dias, que eu acho legal compartilhar também, Caio, que é o seguinte. Todo mundo almeja a liberdade e independência financeira. Uhum. O que é liberdade financeira? Você ter dinheiro, a ponto de não depender mais do dinheiro dos outros. Exato. Mesmo que você ainda não seja milionário, você já pode começar aqui na tua cabeça, porque se você quer ter liberdade financeira, significa que você não quer ficar dependente de dinheiro dos outros, do uhum. banco, do INSS, do governo, de bolso, caramba. Como que você quer chegar nesse estágio de ser uma pessoa independente financeiramente, se você hoje não quer fazer seu próprio dinheiro e prefere ficar pedindo dinheiro dos outros, banco, empresa? Empréstimo, cartão, entende? Tipo, hoje, enquanto eu sou pobre, eu já posso ter uma mentalidade de alguém independente financeiramente. Basta eu começar a gerar o meu dinheiro e vai ser o quê? Mas você vender pipoca na rua pode te ajudar já a começar. Você começar a fazer um bico, qualquer coisa que seja, já é essa mentalidade de eu vou construir, eu vou gerar o meu próprio dinheiro. Em vez de ficar sempre dependente de dinheiro dos outros, se você não se desvincula nunca desse negócio de ficar pedindo, você vai ser dependente financeiramente a vida inteira. São alguns pontos aqui para começar. E nenhum é fácil nem gostoso. Eu vou dar exemplos práticos, mas por que, que tem a ver com estudo? Porque a gente cresce num contexto que não é bem educado financeiramente. A gente veio de uma história que ninguém sabia. Agora com o YouTube, tá? Tem uma frase que eu falo que é assim, educação financeira não se aprende com a vida, se aprende estudando. Só que tem gente que conseguiu aprender com a vida. Tipo o teu caso, você aprendeu a vender e tal. Não... Mano, Arrasco. bora, vamos lá. Só que tem gente que tá cometendo os mesmos erros desde sempre, né? Se a vida ensinasse sobre educação financeira, todo idoso seria rico. E não, é o caso nem de longe aqui no Brasil. né? Então, primeiro, a gente tem que estudar. A pessoa chega me pergunta assim, Duda, você acha mais importante eu quitar a dívida, montar a reserva de emergência ou investir? Nenhum dos três. O mais importante é você estudar sobre educação financeira. Por quê? Porque se eu quitar a dívida, mas né, continuar burro, daqui a seis meses eu tô endividado de novo. Se eu montar minha reserva de emergência, mas continuar burro, a minha vida vai ser uma constante emergência. Por quê? Porque eu só faço cagada, né? E se eu quiser investir sem estudar, eu vou investir errado e vou perder dinheiro. Então é sempre o mais importante estudar. Agora, a questão de organização financeira. Olha um exemplo que eu recebo muito. Muito, Duda. Você acha que vale a pena eu vender meu carro para quitar minhas dívidas? Depende. Você vai parar de fazer burrice? Porque se você não parar de fazer burrice, daqui a um ano você vai estar tá sem carro e com dívida de novo. Vai estar tá muito mais pobre do que hoje. Tudo tem a ver com começar a estudar. E aí, uma coisa que eu falo para animar a galera: ninguém tá falando de você fazer uma faculdade, ninguém tá falando de você ir lá pra Harvard fazer um bagulho, ninguém tá falando de quatro anos de pós-graduação. Não, não tô falando. ler alguns livros e assiste alguns podcasts. Vê. É de graça, caramba. É tudo de graça. Se você ler três livros, você já vai estar. Tá mais preparado e com uma cabeça diferente. E é sério isso? Três livros. Você já vai estar mais preparado que 99% dos brasileiros? Sobre educação, organização e inteligência financeira. Agora, como organizar? Primeira coisa, você vai pegar uma planilha. Você vai fazer o raio-x da sua vida financeira, o panorama da sua vida financeira, para entender quanto você ganha, quanto você gasta e se sobra, quanto sobra. Tem cara que eles cobram 10 mil reais pra uma hora de mentoria e nessa uma hora de mentoria, o que, que ele vai fazer? Essa porcaria dessa planilha. Por quê? Porque ninguém vai conseguir assim, acertar, organizar a vida de ninguém se não souber quanto ela ganha, quanto ela gasta e pra onde tá indo o dinheiro dela. Aqui você vai colocar o teu salário, aqui o teu vale alimentação, aqui o teu vale refeição. Se é casado, sou. Aqui o salário da tua esposa. Tanto, tanto. Aí a planilha vai dar. Opa, o total de entrada é 5 mil reais. Do outro lado, vai ter os gastos. Eu coloquei tudo que é possível e deixei espaço para mais coisas. então...